Olá meninos e meninas, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E se você ainda não é inscrito, aproveita e se inscreve, ativa aí as notificações para ficar por dentro dos próximos vídeos. Lembrando que aqui no meu canal tem vídeo toda terça, quarta e sexta. Na terça são vídeos bem pequenos, na quarta é mais divulgação de produtos que eu estou vendendo lá na minha lojinha no Mercado Livre. E na sexta-feira é vídeos de passo a passo. Lembrando que todos os vídeos são no horário das 4 horas. Hoje aqui eu vou estar ajudando alguns inscritos que estão com dúvida de como está fazendo esse focinho aqui desse cachorrinho, que é um Beagle, tá? Eu já mostrei aqui no canal esse cachorrinho, como eu montei ele todinho. Então, se porventura você já fez todas as suas pecinhas e não está conseguindo fazer a montagem, eu vou estar deixando tanto um card aqui em cima como um link aqui embaixo do vídeo, onde vocês vão cair direto já nesse cachorrinho na montagem dele. Aí, se vocês tiverem alguma dúvida, vocês vão sanar por lá, tá? Hoje eu vou estar só ensinando essa parte aqui, ó, do focinho e essa parte aqui da manchinha da cabeça, tá bom? Olha só que bonitinho. É só mesmo para auxiliar, tá? Eu já ensinei aqui no canal um focinho aí, mais ou menos parecido com esse, né? Mas era mais para vocês terem uma base de como fazer esse tipo de focinho. Mesmo assim, alguns inscritos, não são muitos, mas são alguns que me pediram para estar ajudando a fazer esse focinho aqui, né? Então, como aqui no canal eu gosto muito de ajudar a todos vocês, então vou estar agora fazendo aqui o passo a passo exatamente dessa receita aqui, desse focinho desse cachorrinho, tá bom? Bom, vou estar aqui utilizando exatamente a mesma linha que está pedindo na receita, que é a cor branca. A agulha, vou estar utilizando essa número 3, mas a da receita é 2,5, mas não tem importância. Essa aqui é a linha da Amigurumi. Não vamos esquecer aqui do marcador de ponto, que é muito importante para a gente não se perder. Então, na receita pede para a gente começar com 5 correntinhas. Então, eu vou fazer aqui o nó da minha correntinha, normalmente, e vamos fazer aqui, então, 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4 e 5 correntinhas. A partir da segunda correntinha, ou seja, olha, temos aqui, ó, a primeira correntinha, vocês pulam ela, e temos, então, a segunda correntinha a partir da agulha. Nós vamos fazer um aumento, ó, um ponto baixo e dentro do mesmo ponto, de novo, um ponto baixo. E agora, dois pontos baixos. 1 e 2. E agora, nesse último ponto aqui, olha, da correntinha, nós vamos fazer 4 pontos juntos. Ou seja, dentro do mesmo ponto, vamos fazer 4 pontos, ó, um ponto baixo, 2 pontos baixos, 3 pontos baixos e 4 pontos baixos, tudo dentro do mesmo buraquinho. Agora, nós vamos trabalhar em oval, tá vendo que ele virou, automaticamente ele virou. Então, vamos fazer aqui, olha, 2 pontos baixos, ó, 1 e 2. E no último ponto aqui, ó, nós vamos fazer um aumento, que deu um total aqui dessa carreira, 12 pontos baixos. E esta foi a nossa carreira de número 1. Vamos para a carreira agora de número 2. E vamos começar com 2 aumentos. Então, assim, ó, vou fazer aqui, ó, um ponto baixo. Peraí, que peguei aqui, ó. Fiz aqui meu um ponto baixo. Aqui eu já vou colocar meu marcador, que significa que estou iniciando na carreira de número 2, ou seja, uma nova carreira. Então, fiz aqui meu ponto baixo. Dentro do mesmo, vou fazer de novo um ponto baixo, porque são 2 aumentos. Então, aqui, ó, um aumento, 2 aumentos. E agora, 2 pontos baixos. 1, 2.
Vamos fazer agora quatro aumentos. Lembrando aí que os aumentos são dois pontos dentro do mesmo ponto, ó. Um aumento. Dois aumentos. Três aumentos. E quatro aumentos. E agora, dois pontos baixos. Um, dois. E vamos finalizar essa carreira com dois aumentos. Um aumento. Dois aumentos. Que deu um total aqui, esta carreira, com 20 pontos baixos. Não liguem não que ficou esse buraco maior, porque eu estou utilizando, olha, a agulha número 3 é uma cabeça muito, muito larga, né? Então, vocês viram que na hora que eu fiz isso aqui, ele acabou fazendo esse buraquinho. Mas com a agulha de número 2,5 ou número 2, isso aqui não vai acontecer, tá? Então, fiquem tranquilos, aqui é somente mesmo para ajudar vocês. Quis fazer com esta agulha, que é para os pontos saírem maior e vocês terem uma visibilidade melhor do trabalho. Vamos agora aqui para a carreira de número 3. Nós vamos fazer uma sequência aqui por duas vezes, que é um ponto baixo e um aumento. Aí, de novo, um ponto baixo e um aumento. É bem facinho. Então, vamos lá, ó. Um ponto baixo. Aí, eu vou vir aqui, vou colocar meu marcador. E um aumento. Novamente, um ponto baixo e um aumento. Vamos fazer nossos dois pontos baixos. Um e dois. Agora, por quatro vezes, nós vamos fazer esta repetição de um ponto baixo e dois aumentos. Então, vamos lá. Quatro vezes, hein? Ó, um ponto baixo e um aumento. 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 E agora, nós vamos fazer dois pontos baixos. Um, dois. E agora, por duas vezes, a mesma coisa. Um ponto baixo e um aumento. Então, vamos lá, ó. Um ponto baixo e um aumento. Um ponto baixo e um aumento. E esta foi a nossa carreira de número 3. Para quem tem alguma dúvida, uma carreira, duas carreiras e três carreiras, tá vendo? Bem facinho. Vamos para a carreira de número 4. Ela é bem parecida com a carreira anterior. Nós vamos fazer por duas vezes um ponto baixo e um aumento. Então, vamos lá, ó. Um ponto baixo, não vamos esquecer de colocar o marcador para a gente não se perder nesta carreira. E um aumento. Mais uma vez, um ponto baixo e um aumento. Agora, nós vamos fazer 8 pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e 8. E 3 vezes nós vamos fazer um ponto baixo e um aumento, por 3 vezes. Um ponto baixo e um aumento. Um ponto baixo e um aumento. Um ponto baixo e um aumento. Agora nós vamos fazer 9 pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. E vamos finalizar essa carreira com um aumento.
que deu um total aqui de 34 pontos baixos. Então, nós já fizemos uma, duas, três, quatro carreiras. Agora, na carreira 5 e 6, é somente ponto sobre ponto. Ou seja, quando a gente diz que é ponto sobre ponto, é somente ponto em cima de ponto. Não tem aumento, não tem diminuição, nada. Então, agora aqui, eu estou aí na carreira de número 5. Veja que eu só estou fazendo pontos baixos em cima desses pontos que eu já fiz, né, na carreira anterior. E vocês, o que já fizeram aí desse cachorrinho? Qual é a dúvida que vocês ainda têm sobre esse cachorrinho do Beagle? Que eu estou fazendo aqui o focinho, né? Vocês podem deixar aí embaixo nos comentários qual é a dúvida, qual a peça que vocês querem que eu ensino. Eu não posso ensinar o cachorrinho todo, lembrando que ele contém direitos autorais, tá? Então, isso aqui é somente uma ajuda. O máximo que eu posso fazer é isso daqui, ou até mesmo a montagem. Eu posso fazer a montagem. O que eu não posso é mostrar a receita inteira, tá? Apesar que no vídeo anterior eu mostrei a receita inteira, mas essa receita ela é gratuita. Mesmo assim, eu não posso fazer passo a passo dela aqui, tá? Então, aqui eu já fiz a carreira de número 5, agora eu vou fazer aqui a carreira de número 6, que também é ponto sobre ponto. E vocês, já se inscreveram aqui no canal? Já ativou as notificações? Já me seguiu lá nas redes sociais? Faz um tempo que eu não coloco vídeo lá no TikTok, né? Pra quem veio de lá até aqui, faz um tempo que eu não coloquei vídeo lá, porque lá, geralmente, são vídeos, assim, mais rápidos, né? E eu não tive tempo de editar alguns vídeos, né? Por esse motivo, eu não tenho colocado vídeo lá. Mas eu tenho entrado lá, respondido alguns inscritos. E isso continuo fazendo, tá? Só mesmo, assim, vídeo que eu não tenho colocado. E no Instagram, mais, assim, eu, às vezes, coloco fotos das coisas que eu fiz, né? E também respondo os meus inscritos por lá. Então, se vocês têm alguma dúvida, pode mandar por lá, que eu também respondo vocês por lá. Ó, veja, então, que eu já fiz o focinho. O focinho é exatamente isso aqui, só isso. Mas nada além disso. E aqui eu tenho bastante narizinhos, né? Eu tenho vários tamanhos, como vocês podem ver, tá vendo? Eu acredito que desse cachorro deve ser esse aqui. Tá dizendo na receita que o nariz é o número 12. E o 12 é exatamente esse aqui. É esse mesmo, ó. Ele é maiorzinho, tá vendo, ó? Pra colocar o nariz, ela é exatamente aqui, ó. Então, nós temos aqui, né, essa parte do início, né? Então, ó, primeira carreira, segunda carreira, terceira carreira, quarta carreira. Entre a 4 e a 5 é onde vocês vão colocar o nariz. Então, vocês centralizem aqui no meio, vai fazendo aqui, e o nariz é exatamente aqui, né? Ou aqui, ou ali, mas eu acho que aqui vai dar certinho, ó. Tá vendo? Aí, vocês só vão colocar o narizinho aqui, olha. E veja que tá tudo certo, né? E vocês vão passar uma linha preta, né, daqui até aqui assim, mas isso eu já ensinei pra vocês lá no vídeo da montagem, né, desse cachorrinho, tá? Então, não tem como vocês errarem. Então, o narizinho é exatamente isso aqui, ó. Tá vendo? Exatamente isso, ó. Não tem erro, tá, ó? Pode ver que é o mesmo, ó. Aí, aqui, vocês só vão colocar uma linha assim, ó, e apertar pra ele ficar assim, ó, fofinho, tá vendo? É a mesma coisa. Vocês colocam a linha aqui assim, né, e ele vai ficar assim, apertadinho, rechonchudinho. Essa parte eu já ensinei vocês lá no outro vídeo, tá? Como fazer isso tudo aqui, então, não tem dúvida. Agora, eu vou estar ensinando vocês a fazer isso daqui, tá?
Então, para fazer essa manchinha da cabeça, vocês vão fazer 12 correntinhas. Vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Fizemos aqui 12 correntinhas a partir, né, da quinta correntinha, ou seja, vamos fazer, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Então, a partir aqui, ó, da quinta correntinha, nós vamos fazer 2 pontos altos. Um ponto alto. Dois pontos altos. E agora, três pontos meio alto. Um ponto meio alto. Dois pontos meio alto. E três pontos meio alto. Agora, dois pontos baixos, ó. Um e dois. E agora, aqui no último, vocês vão fazer três pontos baixos juntos. Um, dois e três. Vamos voltar agora fazendo aí dois pontos baixos. Um ponto baixo, dois pontos baixos. Agora, três pontos meio alto. Um ponto meio alto, dois pontos meio alto, três pontos meio altos. E vamos finalizar aqui a carreira fazendo três pontos altos. Um ponto alto, dois pontos altos e três pontos altos. E aqui está a nossa manchinha. Deixa eu pegar aqui a parte do focinho para vocês verem. Quando vocês costurar, ele vai estar exatamente aqui, tá vendo? Eu não cortei as linhas, né? Porque eu não vou estar utilizando depois esse focinho. Então, por isso que eu não cortei as linhas, né? E aqui está o nosso cachorrinho, tá vendo, ó? Aqui, ó, a manchinha é a mesma. O focinho é o mesmo e como costurar é aquilo que eu já disse para vocês. Já tem um vídeo aqui no canal onde eu ensino como está costurando, como está fazendo essa parte da linha. E é isso aqui mesmo é somente uma ajudinha aí para vocês que estavam com dúvida como que fazia esse focinho. Lembrando que esta receitinha aqui, ó. E é isso, espero que vocês tenham gostado dessa aulinha de hoje. Se gostou, não esquece de deixar aquele super like, se inscreva no canal se ainda não é inscrito e me siga nas redes sociais, que estarei deixando aqui na tela e na descrição do vídeo também. Beijos, até logo, tchauzinho! Esses vídeos que estou deixando aqui na tela agora são vídeos que você pode querer assistir. E aí, qual será o próximo da sua lista?